Gostaria 2100, agilize na, a liberação na próxima direita, após solo 269. Vai agilizar o 269, o Força 010. Torre Guarulhos, é o TAM 4702, próximo ao ponto de espera da 10 esquerda, pronto para decolagem. TAM 4702, alinhe e mantenha 10 esquerda. Alinhe e mantenha 10 esquerda, TAM 4702. Passaria do 2319, uma centena 69, autorizado pouso no 0 direita. Livre pouso no 0 direito, passaria do 2319. 4702, ao alinhar, livre decolagem 10 esquerda, uma centena 89. Autorizado decolagem 10 esquerda, TAM 4702. TAM 3529, ali mantém o 10 esquerdo. Ali mantém o 10 da esquerda, TAM 3529. TAM 3529, ao alinhar livre decolagem 10 esquerda, 08, 0 grau, 79. Ao alinhar livre decolagem, TAM 3529. TAM 4702, controle 2045. 2045, TAM 4702. Passaria do 2319, mantenha-se antes da barra de parada. Vai manter antes da barra de parada, passaria do 2319. Iniciando o TAM 3529. Enter. TAM 3204, ali mantenha o 10 esquerdo. TAM 3204, ali mantenha o 10 esquerda. Boa tarde, ali mantenha o 10 esquerda, TAM 3204. Olá. TAM 3204, alinhar livre decolagem 10 esquerda, 08, 0 graus, 69. Alinha e decola 10 esquerda, TAM 3204. TAM 3529, controle 2045. 2045, TAM 3529. Passaria do 2319, agilize e cruze à esquerda, após solo 269. Agilizando, após solo 269, 2319, ligado.
TAM 3204, controle 2045. Controle São Paulo, 12045, TAM 3204, boa tarde. Boa. TAM 3401, alinhe e mantenha, 10 à esquerda. 3401, alinhe e mantenha, 10 da esquerda. Amaritz 261, after exiting, call ground on 126.9. Papa 121.9, or 1269. 126.9. 1269, Torre, TAM 3367, final da 10 da direita. TAM 3367, ajuste 10 no 9, vento 5 nós, autorizado pouso 10 direita. Repouso, 10 da direita, 3367.